Agora aqui eu vou já desembaracei a barba aqui e vou vir escovando. Eu gosto de usar essa escova. Ah, dá para usar menor? Melhor. É que eu gosto dessa porque eu já uso há muitos anos, enfim, já me adaptei com ela. Então você pode usar uma escova dessa medida para baixo. E aí, ó, quando for escovar, o que a gente vai fazer? Ó, vou levantar. Ó, eu vou pegar aqui, eu vou bater o ar aqui e vou soltar. Tem que ser rápido, né? A passar aqui, passar, trocar rápido, porque para não queimar o rosto do cliente, que o ar vai estar quente. Então a pele mais sensível, você tem que tomar cuidado para não queimar. Então você tem que fazer rápido. Você pegou aqui, já vai trocando, tal. Nisso aqui vai esfriando, você volta para cá e aí a gente vai fazendo dessa forma. Vamos lá. Um pouco de ar assim direto para ir esticando os fios. E aí que eu estou escovando, puxando ela meio que para fora. E eu quero deixar num formato mais quadrado, né? Então eu vou dar uma abertura nela aqui. Aí vocês podem ver que o comprimento, né, já ampliou pra caramba. Então agora a gente vai vir acertando ela assim, nesse comprimento.